Outras informações no Jornal Nacional às 8h30. Uma boa noite para você. Boa noite, Eloy. Boa noite, Carla. Boa noite a todos. Até amanhã. RBS Notícias, oferecimento Banrisul Digital. O Pix está chegando. Acesse o app e faça seu pré-cadastro. Eu sem querer me apaixonei. EP Patroas, já nos aplicativos de música. Totalmente demais. Oferecimento Sadia. No capítulo anterior.